Do Zé. Né, Marlene? Comida caseira. Aí é boa, hein? Ô Zé, você viu que nós deixamos a roça, mas a roça não deixou nós, né? Não deixou não, Não. não deixou não. E aí, Toninho, que eu tô meio caipirando da roça, mas não vai Olha mudar nunca. só, rapaz. Toninho! Olha a cabeça, Toninho. Toninho! Oh, não! Ah. É.